agora, mas a ver se esta firma a minha onde. Agora estou conseguindo, tenho devagar para tomar água. Massa. E aí, chame ele então. The hole right there. So if it rains, the water is gonna come right inside. I mean, the infection is not too bad. No, it's not. Ah, no. It's a broken. It's a broken. It's a broken. E as minhas cozinhas não vão ter sempre só. Amanhã acessa minha querida novo casa, acessa espanhar. Se espanhar para mim ficou coisa de sim ali, acompanhar. Esta é a reabilitação, tem mais um quarto, cozinha, casa aranha. Ok, esta poli. Ok, ok, ok. Sim, tem que achar, mas não tem casa. Quer dizer, cabe direito. Nessa reabilitação de casa, é tudo um quarto, sempre a mulher tira a subir do quarto, mas é tudo de novo, é naquele princípio que não vem. Está só, né? Eu não vim a droga, eu vou ter que ir a dizer. Quando eu vim a divagar, é sem a casa hoje eu fui.